Oi, meus amores, tudo bem? Eu espero que sim. Hoje nós iremos dar sobre animais. Vamos aprender sobre os animais? Olha só, todos os seres vivos, ele tem um ciclo de vida. Por quê? Eles nascem, crescem, reproduzem e morrem. Sabiam disso? E cada animal, ele tem uma classificação. Agora nós iremos falar um pouco sobre os animais ovíparos. Os animais ovíparos são animais que nascem do ovo. Olha só, a tia Léa vai colocar aqui a galinha. A galinha, ela nasce do ovo. Que mais nasce do ovo? A tartaruga. Olha a tartaruga aí que a tia Léa colocou. A tartaruga. Nós também temos, sabe quem? O pinguim. O pinguim também nasce do ovo, sabia disso? Então, os animais ovíparos nascem do ovo, que são os animais. E os animais vivíparos? Os animais vivíparos são animais que nascem da barriga. Eles mamam também, alguns mamam. Olha só, nós temos o porco. O porco também nasce da barriga. Nós também temos o coelho. Olha o coelhinho. Ele também nasce da barriga. Nós também temos outros tipos de animais, como os animais domésticos. Você tem um animal doméstico na sua casa? Sabe o que são animais domésticos? São animais que nós podemos criar, domesticar em nosso lar. Olha aqui, quem a tia Léa vai colocar? Um cachorro. Quem tem um cachorro em casa? O cachorro é um animal doméstico, certo? Por quê? Porque nós podemos criar em casa. Tudo bem? Nós também temos outros tipos de animais, como selvagens. Tia Léa, selvagens? Os animais selvagens são aqueles animais que vivem livre na natureza e que nós não podemos criá-los, como o leão, o jacaré. Nós não podemos criar. Tudo bem? Agora nós vamos ver um pouquinho de um vídeo falando sobre esse assunto que eu já estendi com você, tá bom? Então, aproveita. Vamos lá. Alguns animais nascem de ovos. Eles são chamados de ovíparos. Veja alguns exemplos de animais ovíparos. Outros animais se desenvolvem e nascem da barriga da mamãe. Eles são chamados de vivíparos. Veja alguns exemplos de animais vivíparos. Animais domésticos e selvagens. Os animais domésticos são aqueles que podemos ter em nossas casas, como o cachorro, como os gatinhos, que são animais que podemos pegar no colo, brincar e dar muito carinho. Os pássaros também são animais que podemos ter em casa, mas eles são tão bonitos quando ficam livres, voando para todos os lugares, não é mesmo? Também podemos ter na nossa casa os peixinhos, que ficam dentro de um aquário, mas temos que deixar a água sempre bem limpinha e alimentá-los com muito carinho. Os animais domésticos precisam de muito cuidado, proteção e alimentação adequada, além de tomar banho e serem vacinados. Os animais selvagens são aqueles que não podemos ter em casa, ou seja, que devem viver livremente na natureza. Eles têm seus próprios hábitos sem interferência do homem. O tigre, o leão, a zebra, o macaco, a cobra, o lobo, o urso, entre outros, são animais que vivem na floresta, livres, ou seja, eles são selvagens.